Se você está pensando em comprar o curso Costure Todo Dia, eu tenho um alerta muito importante sobre o curso, que se você não souber disso, você corre o risco de perder todo o seu dinheiro e se decepcionar com o curso Costure Todo Dia. Se você quer saber qual é esse alerta muito importante, fica até o final do vídeo. Fala, pessoal, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Gustavo e hoje eu estou aqui para tirar todas as dúvidas Sobre o curso Costura Todo Dia, explicando passo a passo do que ele entrega, do que ele não entrega, de como ele é por dentro, para tirar todas as suas dúvidas, tá bom? O curso Costura Todo Dia é um curso 100% online que conta com mais de 30 mil alunas. Ele possui mais de 300 modelagens prontas de roupas em PDF. Você pode baixar esse PDF e pedir para uma gráfica imprimir em tamanho real. Para você conseguir costurar já do tamanho certo. São moldes de diversos tipos: são moldes de vestido, calças, baby look, cropped, cropped fitness, jaquetas, biquínis, calcinhas. É uma grande variedade de modelagens para você realmente conseguir costurar qualquer coisa. Quando você terminar o curso, você vai receber um certificado de conclusão profissional para provar que você realmente sabe costurar e que você terminou toda a grade de curso, tá bom? Quando você se tornar aluna, você vai ter acesso a um grupo exclusivo no Facebook com todas as alunas e, e professores para vocês tirarem todas as suas dúvidas e compartilhar novas ideias, sugestões. Um grupo exclusivo, secreto, para quem é aluno do curso. Dentro do curso Costura Todo Dia, você vai aprender a precificar essas peças, todas as peças de roupas, você vai saber o preço exato para vender elas, você vai ter a tabela de medidas... Você vai aprender a mexer na máquina, aprender a cortar, aprender a costurar, aprender a modelar do básico até o avançado. De uma forma muito simples, pessoal. Você vai aprender tudo o que você precisa de forma objetiva e fácil para costurar tudo o que você desejar. E caso você queira criar uma renda extra vendendo suas peças de roupa Você também vai aprender a costurar roupas para cachorro, bolsas, estojos, cadernos, aventais Tem todos os estilos de roupas mesmo pessoal, de macacões, jaquetas Roupas para cachorro, como eu já falei, é muita, muita coisa Se eu fosse falar todos os modelagens, todos os tipos de moldes que tem dentro do curso Costura Todo Dia Esse vídeo aqui teria mais de 10 minutos facilmente e além disso, você também tem acesso a 7 dias de garantia. Você pode testar o produto e se você não gostar por qualquer motivo que seja, você pode pedir todo o seu dinheiro de volta, tá bom? E pessoal, lembra do alerta que eu falei no início desse vídeo? Então, o curso Costura Todo Dia ele vem tendo uma alta procura dentro do mercado. Diversas pessoas sabem que o costura todo dia é referência para ensinar o corte e costura. Então pessoas de má índole acabam falsificando esses cursos e procurando vender em Mercado Livre, OLX, grupos de Facebook, para tentar tirar o dinheiro dessas pessoas e entregar um produto de péssima qualidade, se passando pelo costura Todo Dia. Então não compre pelo Mercado Livre, não compre pelo OLX, tá bom? Grupos de Facebook também não. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link oficial, tá bom? O link é oficial da página Costure Todo Dia. Por lá você vai ter acesso ao grupo exclusivo, aos mais de 300 moldes em PDF, a todas as aulas, a garantia, a todo o suporte envolvido do curso. Essa página que vocês estão vendo aqui no vídeo é a única página oficial do costume Todo Dia, tá bom? Vou deixar o link aqui na descrição. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, comenta aqui embaixo se você tem alguma dúvida sobre o curso que a gente não respondeu aqui, que eu vou tirar ela para você, tá bom? E até o próximo vídeo.